Olá amigos, sejam mais uma vez bem-vindos ao canal Marcenaria em Casa. Já vou pedindo para você deixar seu like, para você se inscrever no canal se você ainda não é inscrito. E como diz o ditado, né? Casa de ferreiro, espeta de pau. A minha porta da sala aqui, ó, dá uma olhadinha, ó. Estão ouvindo o barulho? Isso significa que ela tá pegando embaixo. Por quê? Porque provavelmente a parte de baixo deve estar com algum empenamento, alguma coisa. E dá para tirar isso daqui usando a plena. Eu observei aqui as dobradiças, estão todas firmes, fixas. A porta não está empenada, né? Não está caindo, né? A dobradiça está segurando firme aqui. A questão é embaixo mesmo, que provavelmente ela deva estar fora de esquadro. E está marcando todo o piso aqui, ó. Porque está pegando. A gente vai tentar dar um jeito nisso daqui usando a plena. Tá bom? Então acompanha aí. Voltamos amigos, e o próximo passo foi tirar a porta do lugar. Aqui está ela. E onde nós vamos fazer aqui a usinagem vai ser exatamente aqui, ó. Onde está pegando, ó, tem a marca que está raspando no chão. Aqui também, ó, está pegando. E na extremidade aqui da porta também está pegando, ó. Exatamente onde que a gente vai fazer planar, para que isso aí não fique mais raspando a porta. Aqui está a nossa planinha. Nós vamos ligá-la, regulá-la, para poder fazer esse ajuste aí. E pessoal, está feita a regulagem. Isso aqui, ó, é o batente, né? Que uma vez um amigo também que acompanha a gente perguntou, Francisco, para que serviria, ó? Isso aqui é exatamente isso, ó, para dar apoio. E você regula a distância aqui onde você vai precisar cortar. Então tá ali o apoio. É isso aí. Agora a gente vai usinar essa face aqui e depois montar a porta no lugar. Tá aí amigos, a porta montada. E vamos ver agora se vai fazer aquele barulhão todo. Oh. Acabou o problema. É isso aí. Um abraço a todos e até o próximo vídeo, se Deus quiser.